Salve aí, galerinha do YouTube, aqui tá falando é o Herobrine Gamer, trazendo mais um vídeo pra vocês aí de Inaf, só que num tema agora de The Joy, galera. Reborn, só que na de Halloween, galera. Ué, isso aqui que é o telefone? Ah, galera, pera aí, só um minuto. Galera, eu voltei aqui, vocês podem ver que o cenário mudou totalmente, tipo, como sempre, eu clicando no que pra, né? Galera, se eu tiver que ficar muito quieto, é porque, tipo, evento. Ai, credo. Cadê esse bicho, cara? Gostei de barulho, hein, Marcos? Ai, meu Deus do céu! Ai! Oh, meu Deus, você aí, né, Marcos? Miserento. Ah, mano, qual é, velho? Ô, galera, desse jeito não, ué. Como sempre, mano. Ah, não, ué. Galera do céu, agora que eu tô no PC, vai ter muito vídeo, mano. Olha que bicho vagabundo, velho. Cara aí, ó. O Frodo. Você só ri, né, Marcos? Miserável. Sorte tu que você não tá com Minecraft ainda, velho. No PC, senão você estaria aqui, viu? Pilantra. Esse The Joy, galera, tá muito vagabundo, tá muito vagabundo. Cadê esse vagabundo? Isso. Galera, eu não consigo encontrar ele nesse telefoninho, cara. Essa câmera. Câmera 8. Oxe, cadê ele, velho? Ele tá bem longe de mim, velho. Na moral. Tem nem como correr, velho. Esse bicho, um vagabundo. Tá vendo, Marco? Olá, galera. Tchau, fui. E oi. Só corre. Só corre, bicho vagabundo, galera do céu. Acho que eu entrei num lugar no que não devia, né? Não tem saída. Porno, véi! Galera, se vocês curtiram esse vídeo, deixa muito like e até o próximo vídeo.